Olá pessoal! Hoje vamos falar sobre doenças causadas por bactérias. Doenças que acontecem às vezes no nosso dia a dia e que às vezes nem imagina que foi uma bactéria que causou aquilo. Bem, nosso objetivo hoje está em programas indicadores de saúde pública e nosso objetivo é falar sobre essas doenças no nosso dia a dia e como a saúde, o Sistema Único de Saúde, atua para nos proteger contra essas doenças. Bem, primeiramente gostaria de relembrar para vocês o que falamos na outra aula sobre o que são micróbios, né? Quando falamos de micróbios, de micro, vidas, micro, pequeno e biovida, esse micróbio refere-se a diversos tipos de seres microscópicos que só podem ser vistos ao microscópio e que são classificados em grupos como protozoários, vírus, fungos e bactérias. Hoje falaremos especificamente das bactérias e de algumas doenças que acontecem por causa delas. Bem, essas bactérias, pessoal, existem diversas formas de bactérias. Uma bactéria, ela é cerca de 100 vezes ou mais menor do que uma célula do nosso corpo humano. Então, ela é bem pequena comparada à nossa célula e ela pode muitas vezes entrar em nossa célula e se reproduzir dentro dela. Além disso, a bactéria também ela pode se reproduzir em nossa própria corrente sanguínea e se multiplicando e matar nossas células. As bactérias possuem diversas formas e no nosso organismo existem mais bactérias do que as nossas próprias células. Pois é, nosso corpo possui mais bactérias nele do que células do nosso próprio organismo. As bactérias possuem diversas formas, como eu falei para vocês. Nós temos bactérias em formas de cocos, que são pequenas bolinhas, são chamadas de diplococos. Um tipo de bactéria assim é chamado de streptococos. Essas bactérias têm uns nomes complicados, certo? Mas não esquenta com isso. Nós temos estafilococos, temos espiroquetas, bacilos, temos sarcinas, endósporos, flagelados, os diversos nomes de diferentes e esquisitos para esses tipos de bactérias. Mas tudo vem do tipo de forma que ela possui. E a bactéria, ela possui um tipo de reprodução em que, por bipartição, ela produz outra bactéria igual a ela. Só que quando essa bactéria produz outra bactéria igual a ela pode modificar, essa bactéria nova pode nascer modificada de uma maneira geneticamente diferente da bactéria original. Essa bactéria nova pode ser resistente a medicamentos. Por isso é importante que nós, quando precisarmos tomarmos antibióticos, nós tomamos antibióticos da maneira correta para que não possamos estimular o surgimento de bactérias resistentes. Então, as bactérias não somente causam doenças, está certo? No nosso dia a dia. As bactérias são importantes tanto para o nosso organismo, então são bactérias do bem, que nos protegem, que produzem vitaminas, mas também servem na produção de alguns alimentos. Então, portanto, as bactérias não são somente ruins no nosso dia a dia. Sobre as bactérias ruins, mas especificamente o que eu quero falar hoje, são as bactérias que transmitem as doenças transmitidas pelos alimentos. Pois é. Uma bactéria, ela precisa de ambientes específicos para que ela se reproduza cada vez mais, né? Tem uma bactéria adora aquela temperatura ambiente, aquela temperatura em que está boa para você, também está melhor ainda para a bactéria. Tem bactérias que precisam de temperaturas mais altas, se reproduzem em temperaturas mais altas. E nas temperaturas mais frias, elas se reproduzem menos. Então, quanto mais a temperatura sobe, melhor para a reprodução das bactérias. Elas se reproduzem mais rapidamente do que em temperaturas mais frias. Por isso que o frio conserva nossos alimentos, porque reduz a velocidade da reprodução das bactérias. As bactérias, quanto mais as bactérias se reproduzem, mais elas produzem toxinas, que são tipos de venenos que nos podem transmitir doenças. Nos podem prejudicar o nosso organismo, inclusive levar até inclusive à morte. Então, quando você consome alimentos armazenados na temperatura adequada, você se previne de adquirir
certas doenças transmitidas por bactérias. Existem dezenas de doenças transmitidas por bactérias, cada uma ganha o nome da sua própria bactéria. Então, a salmonela transmite a salmonelose, a shigela, a shigelose. Então, essas doenças são transmitidas da seguinte maneira. Quando uma bactéria encontra uma temperatura ideal para ela se reproduzir, e em um ambiente também com falta de higiene, como a gente pode ver nessas fotos aqui, ó, em que a manipuladora do alimento ela espirra sobre o alimento, esse alimento já ganha gotículas de saliva, que são riquíssimas em bactérias. Quando o manipulador do alimento ele não possui uma higiene adequada, então está fumando sobre o alimento, existem insetos por cima dos alimentos, pousando nos alimentos, que carregam muitas bactérias para esse alimento. Então as bactérias vão se reproduzindo nesse alimento, e mesmo que você aqueça esse alimento, a bactéria pode até morrer pelo aquecimento do alimento. Mas a toxina que ela produziu, o veneno que ela produziu, e o que vai fazer mal a você, não se degrada com o aquecimento do alimento. Então mesmo que você ferva, requente o alimento, aquela toxina ainda vai estar lá. Por isso é importante conservar o alimento desde que ele é produzido. E até mesmo colocar ele quente dentro da geladeira não vai prejudicar, não. Ele vai demorar, claro, demorar a ficar mais quente. Mas ele vai ser conservado também. Melhor do que você deixar muitas e muitas horas fora da geladeira para depois colocar na geladeira. A ideia do frio, como eu falei anteriormente, é reduzir a velocidade da multiplicação das bactérias. Não quer dizer que vai cessar, que vai parar essa reprodução. Mesmo dentro da geladeira, as bactérias e os fungos podem se reproduzir mais lentamente do que fora da geladeira, mas também se reproduzem. Por isso é importante você higienizar os alimentos antes de colocar na geladeira, para que você diminua essa carga bacteriana de fungos e micro-organismos na superfície do alimento. E também manter a geladeira sempre fechada, não abrir a geladeira para ficar assistindo o que tem lá dentro, como eu falo lá em casa. Abra logo, seja objetivo quando abrir a geladeira, pegue seu alimento e retire, para que o alimento seja armazenado na temperatura correta, por muito mais tempo, e durar por mais tempo. Então, essa falta de higiene que se vê nos preparos de alimentos, principalmente alimentos nas ruas, alimentos, por exemplo, que precisam de uma conservação adequada, são armazenados em temperatura ambiente, como por exemplo, venda de queijos em bancos na rua, na temperatura ambiente, aquele queijo na temperatura exposta ao sol, em temperatura de 20 e poucos graus Celsius, é uma temperatura ideal para a proliferação de bactérias que podem causar danos a você. Ou então, alimentos como iogurtes, também vendidos a céu aberto, sem a refrigeração correta, também podem causar mal. Assim como alimentos fora do prazo de validade. Qualquer tipo de alimento fora do prazo de validade pode causar mal a você. Pode lhe causar uma toxinfecção alimentar. E com essa toxinfecção alimentar, essa infecção que você vai pegar por essas bactérias ou pelas substâncias que ela produziu, você vai ter sintomas, como por exemplo, náuseas, né? Dores fortes no estômago, diarreia, disenteria, vômitos, e consequentemente com essa perda de líquido por vômito, pela diarreia, por essa febre, às vezes esse vômito com um pouco de sangue, essas diarreia com sangue, essa dor de cabeça, esse enfraquecimento total do seu corpo vai lhe causar desidratação. Então, você vai precisar ser levado à emergência, se reidratar, tomar uns analgésicos para diminuir esses sintomas. Mas o que o seu corpo reage, o que leva você a vomitar, a sentir essa diarreia, é justamente o seu corpo lutando contra aquela toxina, contra aquele veneno que entrou no seu corpo. Então ele estimula o vômito para ele tirar aquele mal que está dentro do seu estômago, eliminar aquilo logo. A diarreia também para eliminar todas aquelas bactérias e toxinas que estão no seu trato intestinal. E com isso, toda a sua microbiota intestinal, toda aquela população de diferentes bactérias que vivem no seu intestino ali em equilíbrio, as bactérias boas lutando contra as más, fica tudo desequilibrado. Por isso você precisa tomar medicamentos chamados probióticos.
que são esses probióticos. Um medicamento probiótico é um medicamento que é composto por bactérias boas que vão se multiplicar no seu intestino e fazer com que a microbiota boa, de bactérias boas do seu trato intestinal, possa se multiplicar e você se recuperar. E vai ter novamente fezes de coloração e textura normais. E vai melhorar daquela diarreia. Portanto, alimentos armazenados de fora da temperatura correta, alimentos vencidos, alimentos comprados em ambientes de higiene duvidosa, alimentos que são requentados, ambientes que você vê que é produzido com falta de higiene, melhor você evitar consumi-los. Evitar consumir em locais, por exemplo, em barraquinhas que você vê na rua que não possui o que o manipulador não possui luva, não possui touca, não possui o mínimo de higiene para o contato com aquele alimento. Então procure sempre observar onde você compra o seu alimento para evitar que você passe por uma toxificação alimentar, né? Por diarreias, por todo aquele desconforto, né? Que a gente brinca até às vezes que você tem um dia de rei ou de rainha, que passou o dia em cima do trono lá, no vaso sanitário. Nós brincamos com isso, mas são coisas sérias. São doenças que precisam ser notificadas à vigilância em saúde, à vigilância sanitária, e que eu falarei mais na frente sobre o papel dessa vigilância sanitária que cada município possui e que procura evitar que essas doenças se proliferem no município. Uma outra coisa, uma outra doença que acontece principalmente na época das chuvas, e que todos nós conhecemos como a doença do rato, é a leptospirose. Palavrão, né? Leptospirose. Melhor dizer, doença do rato mesmo. A leptospirose, gente, ela é causada por uma bactéria chamada Leptospira interrogans. Existem mais de 200 variações dessa bactéria e ela acomete diversos tipos de animais. Não acomete somente o rato ou o ser humano. Existem leptospiras para todos os tipos de mamíferos. Mas a leptospira, ela gosta principalmente de se reproduzir no organismos de roedores. Portanto, a leptospira, ela vive, como nós sabemos, na água. E ela, como os roedores, os ratos, vivem em ambientes úmidos, eles adquirem a leptospira. Essa leptospira, essa bactéria, se multiplica nos seus rins e passam pelo trato urinário e é eliminada na urina dos ratos. Então, essa bactéria eliminada na urina dos ratos se mistura com a água das redes de esgoto, onde existe falta de saneamento básico. E quando as pessoas precisam involuntariamente ou por acaso que houve uma chuva, né? Então você foi brincar em um rio, em um lago, então precisou andar por aquela poça d'água porque estava chovendo, a rua alagou. Então você entrou em contato com água contaminada com a leptospira. Ela tem um formato de saca-rolha, como espiralada, e ela fica girando e ela aproveita a sua pele molhada e atravessa a sua pele molhada que está mais amolecida devido à umidade. Então ela atravessa a sua pele e entra na sua corrente sanguínea. Quando assim que a leptospira entra na sua corrente sanguínea, ela vai se reproduzindo nos seus órgãos, nos seus rins, no seu fígado, no seu organismo e vai lhe causando grandes danos à sua saúde, como, por exemplo, hemorragias, fraquezas, dores musculares, febre alta. Então a pessoa vai ficando muito convalescida, muito enfraquecida em poucos dias e pode ir a óbito em uma semana ou mais, dependendo da gravidade dessa infecção. Por isso é importantíssimo que você evite esses locais. E a leptospira também não acomete só o homem, né? Animais domésticos também podem ser infectados com leptospirose. Então, o seu cãozinho no seu quintal, se os ratos do quintal entram em contato com a água que ele bebe, ele também pode adquirir a leptospirose. Então, é importante você vacinar o seu cão anualmente. E se ele for novo, vaciná-lo as 3 vezes, né? As vacinas que são as chamadas vacinas óctuplas, né? Para 8 viroses, 10 viroses. Em que ele, entre essas viroses, então existe essa bacteriose,
que é a leptospirose. Então é importante você vacinar os animais e você se prevenir contra esse contato com a água. Mas vou falar um pouco mais também de quem transmite essa leptospirose. Como sabemos, são os ratos que transmitem a leptospirose. Mas que ratos são esses? Bem, o primeiro rato que eu quero falar é sobre a ratazana, o rato de esgoto ou o famoso gabiru. É o que vemos geralmente durante o dia em locais em que existe lixo, céu aberto, esgoto, céu aberto. Ele cresce cerca de 30 centímetros, pesa mais de meio quilo. Às vezes você vê até que ele é do quase tamanho de um gato, né? E esses animais, esses ratos maiores, os gatos não querem nem conversa com ele. Eles são agressivos, eles botam até o gato para correr, tão grandes que são e agressivos. Então, o gabiru ele vive muito em regiões de restos de alimentos, em que existe alimento à vontade para ele. E quando você vê populações de gabirus à luz do dia, é porque a população está tão alta que ele já está saindo mais cedo para caçar em busca de alimento, porque eles geralmente são animais de hábito noturno. Um outro rato mais comum na nossa casa é a catita, ou camundongo, né? Aquele pequenininho, bem rapidão. Então, aquele rato, o nome científico dele é o Mus musculus. Né? Se você procurar catita em outro país, você não vai, ninguém vai saber o que é, mas se você falar Mus musculus, o nome científico dele, você vai, todos no mundo inteiro vão saber, porque o nome científico de um animal é o nome que ele é chamado no mundo todo, é o nome oficial dele. Então, o camundongo, a catita, o catito também, ele é menor, ele costuma se esconder em armários, em estantes de livros, em ambientes na própria dentro de casa, e ele não é um grande transmissor da leptospirose, mas causa outros danos, né? Ele também pode carregar os ratos, os roedores, pode carregar outras doenças, como um piolho, que pode causar a peste bubônica. Então, esse tipo de roedor, ele vive também dentro de casa, gosta de subir em objetos da casa, subir em paredes, ficar no teto também, em tocas no chão. Um outro rato, que já é chamado rato telhado ou rato preto, ele é o Rattus rattus. Ele é do tamanho de um gabiru também, é enorme. Ele já possui a coloração da pelagem mais preta. Ele costuma escalar, ele escala bem em paredes e gosta de morar mais no telhado. Esse nome rato no telhado, ele é comum em galpões em que ele consome muitos grãos, fura as sacas de alimentos, vive muito também em supermercados, que não existe higienização, claro, nem a dedetização. Então é também um rato que tem mais hábitos aéreos, vive mais em tetos do que o gabiru, que vive mais na rede de esgoto. Mas como então se prevenir da leptospirose? É utilizar medidas como, por exemplo, utilizar botas quando você for sair no ambiente de chuva, se armazenar o seu lixo em um local mais elevado. Quando você coloca o lixo no chão, fica mais fácil que o roedor vá lá e possa se alimentar desse lixo, furar esse saco. Então você colocar o lixo em locais mais altos, na pendurado na parede, você cobrir a tampa da bebida dos animais, você lavar os pés quando chegar da rua, que você foi para a rua, entrou em contato com a água da chuva, chega em casa, lava logo com água e sabão, para você se prevenir contra a leptospirose. Mas quem nos defende contra essas doenças no município? É a vigilância em saúde. A vigilância em saúde, ela é dividida em três áreas: na vigilância ambiental, na vigilância epidemiológica, na vigilância sanitária. A vigilância ambiental, ela combate doenças como a leptospirose, como a dengue, diversas doenças que envolvem o meio ambiente, nos protege contra essas doenças, eliminando situações que os animais, os causadores dessa doença, possam utilizá-la para se reproduzir, como, por exemplo, removendo focos de mosquito da dengue, que é uma virose que vamos falar nas próximas aulas, ou como locais em que os ratos residem, realizando medidas de antirratização ou desratização, né, eliminando esses roedores. A vigilância epidemiológica, ela atua
mapeando esses casos e prevendo situações futuras e também observando situações passadas até o momento para planejar ações em que possa evitar essa proliferação ou prevenir surtos ou epidemias de determinadas doenças em um município, ou no estado, ou em um país. A vigilância sanitária, ela nos protege contra uma ampla gama de situações em que a falta de higiene possa nos transmitir doenças transmitidas por alimentos ou por outros locais com falta de higiene, como salões de beleza, pode transmitir algumas doenças, como ambientes comerciais, como supermercados, açougues, que precisam de uma fiscalização para observar se eles seguem boas práticas de fabricação de alimentos, como restaurantes, como qualquer lugar que envolva produção de alimentos, ou mexam com situações que possam transmitir doenças para o ser humano. Nossa vigilância existe no nosso município, nos protege, assim como qualquer outro município, contra diversos fatores que possam nos transmitir doenças. Portanto, gente, muito obrigado pelo nosso encontro. Até a nossa próxima aula. Valeu. Um abraço. Tchau, tchau.